Meu irmão, minha irmã, eu chego até você para agradecer a sua fé transformada em generosidade. Generosidade essa concretizada na coleta da fraternidade. Você sabe, é uma experiência antiga, são 58 anos de campanha da fraternidade. O que hoje for ofertado em qualquer igreja no Brasil vai se destinar ao Fundo de Solidariedade. Uma parte fica na diocese e a outra parte vem para a CNBB, a fim de que, acolhendo projetos que chegaram e que chegarão de diversos locais do Brasil, nós possamos então redistribuir esse fruto da generosidade. A coleta não termina hoje, ela ainda pode ser feita ao longo da Semana Santa e mesmo depois. Basta pegar as informações no site da CNBB. Bendito seja Deus que desperta a generosidade em nossos corações. Que Deus abençoe e dê a todos nós a graça de uma Santa Semana Santa.